Bom, galera, hoje eu estou aqui para falar como é que muda o som do CS. Bem, você entra lá no seu CS, sim. Aí aqui, ó, você pesquisa mídia. Sabe isso daqui, ó? Então, aí pra você trocar a música, é sem programa, beleza, galera? Aqui, ó. Você vem, nós tá CS. Aí você vem em músicas, minhas músicas. Aí você escolhe a música que você quer. Vou escolher essa daqui, ó. Aí você coloca copiar. Coloca aqui, ó. Colar. Aí você vai apertar o botão direito, renomear. Aí é só copiar. Aí você pode excluir já. Colar. Pronto. Só isso, galera. Beleza? Valeu. Comente aí.